Estação Terminal Lapa. Como a estação Pirajá, a CCR Metrô Bahia, deseja a todos uma boa viagem. Você tem que fazer um milagre, você tem direito. Próxima estação, Campo Largo. Tem direito a qualquer um. Estação Campo da Pólvora. Pelo lado direito do trem. Contribua com o comércio ambulante e tem uma viagem mais tranquila, viu? É claro que na volta ele vai querer, porque ele está contando mais nada, porque o outro também vai embora. É claro que na volta ele vai parar de alguma coisa, vai pegar o passageiro, vai viajar, vai vir essa feira, ele veio para cá, pegar a gente, entendeu? Estação Brotas. Desembarque pelo lado direito do trem. Não pagava nada para ir. Como se tivesse que ir para a igreja?